Martin Luther King usava ripetere. Este homem poderá estar morto dentro de algumas horas. Um grupo salafista palestiniano da faixa de Gaza, até aqui desconhecido, diz ter raptado este pacifista italiano. Vittorio Arrigoni pertence ao Movimento da Solidariedade Internacional, uma ONG pró-palestiniana, e viveu algum tempo na faixa de Gaza. As brigadas do companheiro heróico do profeta Maomé exigem agora ao Hamas a libertação do líder do grupo salafista. Caso contrário, prometem executar Vittorio Arrigoni. A exigência foi feita através deste vídeo publicado no YouTube. O grupo dá como prazo limite para a execução do pacifista às 17 horas desta sexta-feira, hora de Gaza, menos duas, em Lisboa.